Então, pessoal, um exemplo. Obter a equação geral do plano π, que passa pelo ponto A e tem de vetor normal 3, 2 e menos 4. Então, como N é normal a π, a equação fica daquele tipo: ax mais by mais cz mais d igual a zero, certo? Lembrando que a, b e c são as componentes do vetor normal, então a equação fica 3x mais 2y menos 4z mais d igual a zero. Precisamos agora encontrar esse valor de d. Como encontraremos? Vamos utilizar o ponto que foi dado. Substituímos o ponto nas componentes x, y e z e encontramos o valor de d. Então, para o ponto A, que vale 2, menos 1 e 3. Então, vamos lá. 3 vezes 2 mais 2 vezes menos 1 menos 4 vezes 3 mais D igual a zero. Então fica 6 menos 2 menos 12 mais D igual a zero. Menos 2 menos 12 menos 14 mais 6 menos 8 mais D igual a zero. Logo, D é igual a 8. Sendo assim, a equação desse plano pedido π fica 3x mais 2y menos 4z mais 8, que é igual a zero. Esta é a resposta. Ok? Entenderam? Primeiro, montamos a equação com o vetor normal no lugar das componentes A, B e C. Depois substituímos o ponto A nas componentes X, Y e Z. Calculamos o valor de D e voltamos na equação inicial do plano. Assim, temos finalizada a equação geral desse plano π, que tem um vetor normal 3, 2 e menos 4. E passa pelo ponto A, 2, menos 1 e 3. Obrigado a todos.